Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe esse sapatinho aqui. Tem esse detalhezinho tipo um ursinho aqui na frente, ó. Eu achei que ficou bem fofinho. Ele é tipo uma botinha, tá? De cano curto. Ele tem de sola quase 10 centímetros. Dependendo da tensão do seu ponto, vai ficar com 10 centímetros, tá? E vai servir num bebezinho de um. A quatro meses, cinco meses, depende muito do pezinho do neném. Se for um bebezinho que tem um pezinho mais gordinho, aí cabe mais te é menos tempo. Se for um bebezinho que tem um pezinho mais magrinho e pequenininho, né? É, vai caber muito mais tempo, beirando aí até uns seis meses. Esse cadarço aqui, ele regula aqui no caninho a largura, ó. Você pode estar tá regulando por isso que cabe bastante tempo, ó, regulando aqui a largura. Então ele fica bem confortável no pezinho do neném. Não vai sair do pezinho dele, tá? Usei que é uma plaquinha combinando com a pontinha do cadastro para dar esse charme no nosso sapatinho, deixar linda, mais fofinho, mais bonitinho, e esse apoio aqui ó para tá colocando no pezinho do bebê. Na parte de, do calcanhar se puxa aqui e entra muito fácil no pezinho do neném. Esse sapatinho, ele é muito fácil de fazer, de verdade, tá, gente? Facinho, mas a aula fica extensa, fica longa, porque eu gosto de mostrar passo a passo bem detalhado, bem devagar, tá? Eu mostro tudo que eu faço é, durante a realização da peça, tá? É, então a aula precisa ser bem detalhada para melhor compreensão né e ficar a menos dúvida possível por isso que eu faço uma aula bem detalhada bem longa mesmo não tem pressa de acabar o importante é que vocês aprendam a fazer tudo certinho tudo direitinho passo a passo de verdade tá do jeito que vocês merecem é sem mais delongas vamos para a lista de materiais eu usei essa plaquinha aqui ó Lá da JHP Metais, tá, gente? O cadarcinho também. Esse cadarcinho tem aproximadamente 45 centímetros. Você pode estar usando um cadacinho de 40 a 45 centímetros, que vai ser um tamanho aceitável, tá? Para esse é, sapatinho. Usei aqui também uma palmilhinha por dentro, nem mostrei, para estar tá dando mais estrutura para o pezinho, é, para o sapatinho. Mas você pode usar sem. Eu não colei a minha, mas você pode usar a sua colada. essa, essa palmilhinha é lá da Carina Aviamentos, ó. Essa aqui é aquela que não tem um lado, mas você pode usar aqui tem lado também, vai dar certo. Porém, para a parte de modelar, vai ser um pouquinho mais, mais complicado. Para modelar, eu uso apenas água, tá? No um spray. Vou usar. Falando em modelar, esse Pezin aqui de nove centímetros para tá é, modelando o sapatinho. Esses moldes também são lá da Karina Aviamento. Você compra ele do tamanho 8 a é 12 centímetros. Tá, então ele dá certinho. Ó, tá vendo? Aqui na palmilhinha. aí, fica ótimo para você dar um apoiozinho e modelar o seu sapatinho. Vou usar a tesoura. Agulha de tapeçaria eu, e para confeccionar a peça usei a agulha 1,75. Utilizei os fios da Bela, do, da Pinguim, tem 370 de Texas, 100% algodão. A cor que eu usei para fazer o sapatinho foi a 702. Você pode usar qualquer cor, gente. Eu já imaginei ele em todas as cores e acho que vai ficar muito lindo. E para os olhinhos, eu usei essa cor aqui, ó, a preta. Olha aqui, não. se você quiser um, um olhinho mais suave, você usa um marronzinho, que eu já tinha feito e depois eu não quis desmanchar, então eu deixei esse mesmo, tá? Não ficou feio, mas poderia ter ficado mais suave. Então, vamos iniciar aqui o nosso sapatinho. Vamos fazer o um in, um nozinho inicial. Bem apertadinho, 38 correntes. Agora eu venho aqui na quarta corrente, ó, uma, duas, três e quatro, e faço dois pontos altos aqui dentro. Eu fico nesse início com três pontos altos. Essas do, três correntes que ficaram aqui vão ser o nosso primeiro ponto, que é um ponto alto. Então, com mais dois que no mesmo lugar, ficamos com três pontos altos aqui no início. Seguirei agora fazendo 16 pontos altos. Agora na próxima corrente eu faço 6 pontos altos aqui nesse mesmo lugar. 1 2 3 4 5 e 6. Agora eu faço uma sequência de 16 pontos altos. Então, inicio aqui uma sequência de 16 pontos. Gente, vocês vão ouvir um barulhinho aqui. Estão fazendo obra aqui do lado, então pode ser que o, o vídeo fique um pouquinho barulhento aí no fundo. Feitos 16 pontos altos, agora eu venho na última corrente. E faço três pontos altos aqui no mesmo lugar. Ó. Um, dois e três. Vou fazer uma corrente, viro o trabalho e nos três primeiros pontos eu faço um aumento de ponto baixo em cada um deles. Então eu fiz um aumento em ponto baixo. 2 e 3. O aumento são dois pontos no mesmo espaço, tá? Em cima do mesmo ponto de base. Agora, eu sigo fazendo 16 pontos baixos. Prontinho. Agora, nos seis pontos altos seguintes, eu farei um aumento em cada um deles: aumento em ponto baixo, um aumento, no próximo ponto, mais um aumento. Então, já tenho dois aumentos. No próximo ponto, meu terceiro aumento, no próximo, meu quarto aumento. No quinto, meu quinto aumento. E no sexto, meu sexto aumento. Agora eu seguirei fazendo 16 pontos baixos. Vai ficar faltando aqui aqueles três últimos pontos que a gente fez no mesmo lugar, tá? Prontinho agora nesses três últimos pontos lembrando que o último ponto vão ser aquelas três correntes ó tá eu faço também um aumento em ponto baixo em cada um deles um dois e aqui no topo né na terceira corrente eu faço um aumento também ó então, fiquei com três aumentos em ponto baixo aqui no final. Eu vou virar o trabalho, deixo a linha para a parte de trás. Vou fazer um ponto baixo no primeiro ponto e uma corrente. Ó. Vão ser o meu primeiro meio ponto da carreira. Essa carreirinha todinha aqui que a gente vai fazer agora será só em meio pontos. Vou fazer no total. 56 meio pontos, meio pontos altos, tá? Então, no próximo ponto, eu já iniciei meu segundo ponto, meu terceiro ponto, laço a agulha, busco a linha, o quarto ponto. Então, eu vou fazer a minha carreirinha e já volto. Ó, prontinho. Agora, essas três carreiras iniciais correspondem à parte da nossa solinha, tá? Mostrar aqui na peça para vocês, ó, ela é dividida ao meio, dão três carreiras, tá? Agora, a gente vai começar a parte do corpo do sapatinho. Então, agora eu faço uma corrente, viro o trabalho e vou iniciar aqui ponto alto, tá? Eu vou fazer uma carreira toda em pontos altos, pegando só essa segunda, essa primeira laçadinha do ponto. Ó, essa aqui. Vou pular essa correntinha aqui, é claro, que ela não conta como ponto, que eu acabei de fazer, né, para ficar tá virando trabalho. Então eu venho aqui na, nessa primeira após a correntinha, nessa primeira alcinha aqui e faço um ponto baixo e duas correntes que vão ser o meu primeiro ponto alto da carreira. Sigo fazendo mais 55 pontos altos pegando só essa primeira laçadinha desse jeito eu já volto aqui depois que eu terminar a minha carreira tá aqui não tem aumento não tem diminuição, só ponto sobre ponto de base prontinho, fiz aqui. A minha carreirinha toda em ponto alto, aqui na parte da frente, ó, vai ficar essa laçadinha aparecendo aqui que mostra a divisão da sola e o corpinho do sapatinho, tá? Agora a gente vai virar o trabalho, fazer um ponto baixo, essa aqui vai ser a nossa quinta carreira, tá? Da, é, contando aqui, ó, um dois, três, quatro. Agora a gente vai fazer a quinta carreira. Eu vou fazer um após o ponto baixo. Uma corrente. Esse vai ser nosso primeiro ponto da carreira. Esse, essa carreirinha será toda em meio ponto, tá? Farei aqui também ponto sobre ponto. No total, 56 meio ponto altos. Vou terminar aqui a minha carreirinha. E já volto para a gente continuar somente ponto sobre ponto, tá? Não façam aumentos, diminuições. É importante você tá aí contando a quantidade de pontos para você não errar aí, tá? Essa essa contagem importante para não dar problema aí depois no resultado do sapatinho. Prontinho, vou fazer aqui o último meio ponto. Ó. Que dá exatamente em cima daquela correntinha que a gente faz para iniciar o trabalho, a correntinha do topo ficando assim. Agora eu vou virar, fazer uma corrente, virar o trabalho e trabalhar uma carreira de 56 pontos baixos. Também será ponto sobre ponto. Somente isso também, tá, gente? Não tem aumento, não. Essa aqui é a nossa base do, do sapatinho, aquela parte inicial da lateral. Farei aqui os meus 56 pontos baixos e já volto. Prontinho, completei aqui a minha carreira. De 56 pontos baixos, essa foi a nossa carreirinha 6. Tá. Agora eu vou virar o trabalho, fazer um ponto baixo aqui no primeiro espaço ó, e duas correntes que vão ser aqui nosso primeiro ponto alto da carreira. Farei aqui mais 17 pontos altos, totalizando 18 pontos altos iniciais. Vou fazer aqui os meus 18 pontos e já volto. Prontinho, agora eu faço 10 diminuições em ponto alto. Laço a agulha, venho aqui no próximo espaço, busco a linha passa a linha entre duas laçadinhas apenas, laço a agulha novamente, venho aqui no próximo espaço, busco a linha. passa a linha por entre duas laçadinhas, busco a linha aqui, laço a agulha e passo a linha por entre essas três laçadinhas que ficaram aqui na agulha. Vou repetir isso por mais nove vezes. tem uma, duas... três, quatro, cinco, passo Seis, sete, um, oito, um, nove, conferindo aqui, vai faltar uma ainda, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, e agora nossa décima diminuição dez volto a trabalhar agora 18 pontos altos até o finalzinho já a gente vai trabalhar apenas pontos altos quando eu terminar aqui o meu eu volto para a gente continuar Prontinho concluí aqui a nossa sétima carreira tá eu vou vir, é fazer uma corrente, virar o trabalho e vamos iniciar agora a nossa oitava carreira. Farei aqui no início 15 pontos baixos. Um, dois, três, já vou voltar. Prontinho, agora eu vou fazer uma diminuição em meio ponto alto. Laço a agulha, venho pro próximo ponto, busco a linha... Deixo três, é, três laçadinhas contando com essa, com essa outra aqui, tá? Na agulha. Laço a agulha, venho pro próximo ponto. Busca a linha. Agora eu vou passar a linha por entre essas cinco laçadinhas que ficaram na agulha. Ó. Desse jeito. Agora eu farei mais quatro diminuições. Opa, perdão, mais seis diminuições. Em pontos altos, lacei a agulha, busco o fio, passo por entre duas laçadinhas, laço a agulha, busco o fio, passo a linha por entre dois fiozinhos, fico com três aqui na agulha e passo a agulha por entre esses três que ficaram aqui, então já tenho uma. Pode virar assim o sapatinho para ficar mais fácil. Duas, três, quatro, cinco. E seis. Agora eu vou voltar a fazer mais uma diminuição em meio ponto alto. Prontinho. Então, feita a diminuição em meio ponto, volto a trabalhar 15 pontos baixos. Vou completar aqui a minha carreira até o finalzinho e já volto. Prontinho, concluí aqui a minha carreirinha. Agora, a gente vai iniciar a carreira nove. Vou fazer uma corrente para tá virando aqui o trabalho. Faço no, no início aqui, vou fazer 13 pontos baixos, tá? Um, dois. Três, vou completar aqui os meus pontos e já volto. Prontinho, fiz os 13 pontos baixos. Agora eu vou fazer uma diminuição em meio ponto. Laça agulha, entra aqui no próximo ponto, busca a laçadinha, deixa aqui na agulha. Laça agulha novamente no próximo ponto, busca a linha e deixa aqui na agulha. Tenho cinco laçadinhas, laço a agulha e passo a linha por entre essas cinco laçadinhas. Ficou assim, desse jeito. Agora eu vou fazer quatro diminuições em pontos altos. Essa aqui já tá bem conhecida de vocês, né? Então, já fiz uma. Duas, três e quatro. Vou trabalhar mais uma diminuição em meio ponto. Prontinho. Agora, após a diminuição em meio ponto, eu volto a trabalhar os meus treze pontos baixos. Vou completar aqui os meus 13 pontos e já volto. Prontinho. Agora, eu vou virar o trabalho, deixo a linha para o lado de trás, vou fazer um ponto baixo. E duas correntes que serão aqui o nosso primeiro ponto alto da carreira. Vou completar aqui a carreira todinha em pontos altos, fazendo no total 32 pontos altos. Então, já tenho um, então, farei, mais 31 pontos para preencher aqui o total que eu preciso. Vai ser ponto sobre ponto, sem aumentos e nem diminuições, tá? Já volto a gente fazer aqui a nossa próxima carreira. Essa aqui é a nossa carreirinha 10. Prontinho, completei aqui os meus 32 pontos altos. Agora eu vou virar o trabalho. Opa, vou fazer uma corrente. Viro o trabalho e vou trabalhar uma carreira todinha de 32 pontos baixos. também serão ponto sobre ponto e não terão aumentos e nem diminuições, tá? Aqui nessa carreirinha. Então eu vou completar a minha carreirinha e já volto. Prontinho, completei aqui a minha carreirinha 11. Agora a gente vai iniciar a carreirinha 12. Vou fazer uma correntinha e vou trabalhar usando aqui essa segunda laçadinha ó, do ponto tá dessa vez não vamos usar a primeira não só essa segunda a laçadinha de trás eu vou vir aqui e fazer um ponto baixo e três correntes uma duas três vamos trabalhar uma carreira toda em pontos altos alongados por isso que eu fiz três correntinhas aqui após o ponto baixo para dar a altura de um ponto alto alongado laça agulha como se fosse fazer um ponto alto vem aqui na base pega aqui o ponto busco a linha só que ao invés de passar por em a agulha opa perdão a linha por entre essas duas laçadinhas eu passo apenas por uma agora eu laço a agulha novamente e passo por entre as duas laçadinhas fico com duas laçadinhas restantes aqui Aonde eu vou passar agora a agulha por entre essas duas laçadinhas? Novamente, laço a agulha, busca a linha, passo por entre um, por entre dois e por entre dois. Novamente, laço a agulha, passo por entre um ponto, uma laçadinha, por entre duas laçadinhas e por entre duas laçadinhas restantes. E assim eu vou seguir fazendo uma carreirinha toda em pontos altos alongados. No total também serão 32 pontos. Eu já volto aqui para gente continuar. Prontinho, finalizei aqui então a minha carreirinha. Agora eu vou fazer uma corrente. Bem apertadinha, e vou deixar um pedaço longo de fio para eu estar tá fazendo a costura aqui depois, tá? Já deixa aqui de uma vez para depois não precisar ficar emendando o fio aqui, tá? Eu vou cortar aqui o fio para facilitar. Você pode estar tá, enrolando ele para não te atrapalhar fazer as outras partes. Enrola ele. E dá um nozinho aqui que dê para você desfazer depois, é claro, né? Aí você vai deixar ele preso aqui. E não vai te atrapalhar. Essa parte que a gente acabou de fazer é essa aqui, ó. Deixa eu mostrar na peça que fica mais fácil. É o passador do cadastro, tá? É essa partezinha. Aqui. Então, a gente vai depois, tá dobrando assim, ó, pra tá passando o cadarcinho aqui por dentro. Então, a primeira parte do nosso sapatinho já está concluída, que é a parte da botinha. E ela fica assim, desse jeito. Agora, a gente vai iniciar esse detalhezinho da frente, tá? O detalhezinho de ursinho. Para fazer esse próximo detalhe, você pode simplesmente vir aqui, ó, e dobrar certinho a sua, a sua peça, casando direitinho aqui, ó, e marcar aqui o meio, né? Nós vamos ter, como estamos trabalhando em número par, vamos trabalhar uma laçadinha para cá, ó, aqui é o meio. e uma laçadinha para cá. Assim, só pra gente ter noção do meio. Vamos deixar marcado aqui. Ou você pode contar aí 28 pontos e marca aqui na laçadinha correspondente ao 21, ao ponto 28. Aí você já vem e marca no próximo ponto também que vai ser é significar que é o meio tá aí se você contar a partir do próximo ponto que você marcou também vão dar 28 pontos aí vai dar bem certinho aí tá agora nós vamos contar a partir dessa marcação aqui ó 12 pontos que a gente vai trabalhar 24 pontos aqui na frente tá na primeira carreira então eu preciso ter 12 pontos para o lado direito e 12 pontos para o lado esquerdo então contando aqui, ó, a partir dessa marcação, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Como eu preciso vou trabalhar aqui em cima aqui, dentro desse mesmo espaço onde eu trabalhei essa primeira carreirinha aqui, eu vou trabalhar em ponto em relevo, tá? Essa primeira carreira será de 24 pontos altos em relevo. Eu vou andar mais um pontinho à frente para eu pegar certinho esse ponto aqui, que é o que deu o ponto 12, tá? Então, eu venho no ponto 13 e vou pegar aqui em relevo, desse jeito. Entro no ponto 13 e saio no ponto, no espaço do ponto 12, ó. Pego assim, dessa forma, acima da laçadinha que a gente deixou aí, tá? Agora, eu vou buscar a linha. Vou fazer o seguinte: joga a perninha menor por cima, perto bem aqui, ó, pra tá segurando, e vou fazer três correntes: uma, duas, três. Vai ser o nosso primeiro ponto alto da carreira. Agora eu venho aqui, já escondendo nessa linha, deixa ela aqui bem encostadinha, né? Aonde eu vou fazer os pontos, laço a agulha, venho no mesmo espaço e saio no próximo espaço, ó. E vou fazer um ponto alto normal aqui. Você só vai pegar ele assim, dessa forma, no mesmo lugar aonde eu fiz o, o meu ponto alto. Eu insiro aqui e saio no próximo espaço aqui deixa a linha aqui para mim escondendo Então eu vou fazer aqui no total 24 pontos altos tá posso até retirar já a marcação vou trabalhar a minha carreirinha e já volto aqui para gente continuar Terminei aqui a minha carreirinha, ó. Só para mostrar como que fica aqui para vocês, ó. Tá vendo a laçadinha, ela não pode ser comprometida, porque depois a gente vai fazer um acabamento. Aqui, ó, tá vendo? Vamos passar a carreirinha de pontos baixíssimos e a gente vai precisar ter essa laçadinha livre, senão não vai dar para fazer. Mas se você não conseguir de jeito nenhum, Fazer o ponto alto em relevo, aí você faz pegando as laçadinhas. Se você só vai ficar sem fazer esse último acabamento, também vai dar certo para você aí, tá? Só não vai ter aquele último acabamentozinho ali. Que no, no final das contas não faz assim tanta diferença, né? Mas eu fiz ali para dar um tchãozinho. Eu vou cortar aqui o fio que eu já vim escondendo ó, Pra gente tá dando sequência aqui. Então terminei aqui a minha carreira. Que é a primeira carreira da desse detalhezinho da frente, tá? Vou fazer eu vou virar o trabalho e vou fazer aqui novamente 24 pontos altos. Então, eu venho aqui, faço um ponto baixo no primeiro ponto, ó, e mais duas correntes. Vou dar sequência aqui a 24 pontos altos. Lembrando que aqui, ó, é ponto sobre ponto, tá? não vamos fazer aumentos e nem diminuições ainda prontinho agora a gente vai fazer a terceira carreira vira o trabalho deixa a linha para parte de trás vou fazer aqui um ponto baixo e duas correntes uma duas que vai ser meu primeiro ponto meu primeiro ponto alto vou no próximo ponto, fazer mais um ponto alto. Agora eu vou fazer 10 diminuições em pontos altos. Uma diminuição, laço a agulha. Busco o fio. Passo por entre duas laçadinhas, laço a agulha. Busco o fio, passo por entre duas laçadinhas. Fiquei com três laçadinhas na agulha, laço a agulha e passo o fio por entre as três laçadinhas. Então, já fiz duas diminuições. Vou dar sequência aqui as minhas dez diminuições. Vai sobrar dois pontos lá no final, tá? Onde a gente vai fazer dois pontos altos para finalizar. Então, já tem aqui, ó. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9 e 10. Para finalizar, como eu já tinha dito, dois pontos altos. Um e 2 Prontinho aqui a nossa carreirinha 3. Viro o trabalho vou fazer assim para ficar mais fácil ó, e vou trabalhar aqui 14 pontos altos eu vou iniciar pode ser daquele jeito um ponto baixo e duas correntes e trabalho mais após esses pontos aqui que significam o, o primeiro ponto alto, né, que é o ponto baixo e duas correntes, eu vou fazer aqui mais 12, é, mais 13, né, no total eu vou fazer 14 pontos altos, tá, para não confundir. Então, ponto sobre ponto, vou finalizar minha carreirinha e já volto. Prontinho, fiz aqui os meus 14 pontos altos. Viro o trabalho com a linha para trás. Faço assim, ó, para facilitar o meu trabalhar aqui. Um ponto baixo e duas correntes aqui no primeiro espaço que vão simbolizar aqui vão ser, na verdade, nosso primeiro ponto alto. Vou fazer mais um ponto alto. Essa aqui é a nossa carreira cinco, vou fazer cinco diminuições aqui: uma, duas, três, quatro. E cinco me sobram aqui no final, dois pontos também, ó. Então, eu faço dois pontos altos. Prontinho. Agora a gente vai fazer a carreira seis, a carreira nove. Nove pontos altos, tá? Ver o trabalho. Só que eu vou estar tá voltando aqui de carreira em carreira, no início de cada carreira, para eu estar tá mostrando aqui que tem gente que acompanha muito apenas visualizando, né? Então, eu vou voltar tá, em respeito a essas pessoas. Eu vou estar tá voltando aqui sempre. Então, já iniciei aqui a minha carreira seis, todo em ponto alto, eu já volto. Terminei a carreira 6, viro o trabalho, um ponto baixo e duas correntes, que serão o primeiro ponto alto da carreira 7 e sequência de pontos altos, ponto sobre ponto. Terminei minha carreirinha 7, viro o trabalho, a linha para trás, um ponto baixo e duas correntes. Inicio aqui então a minha carreirinha 8. Ponto sobre ponto, carreirinha toda em ponto alto também. Já volto. Prontinho, finalizei minha carreira oito. Viro o trabalho e iniciei a minha última carreirinha aqui de pontos altos. Um ponto baixo, duas correntes, nosso primeiro ponto da carreira nove. Vou fazer aqui meus Nove pontos e já volto prontinho. Agora, a gente vai fazer uma, uma correntinha bem apertadinha, puxar aqui o fio e já podemos cortar aqui. Esse fio, você deixa ele aqui em espera, ó. Que a gente já vai passar uma carreirinha aqui na lateral que vai cobrir aqui ele. A gente já vai poder esconder ele aqui junto, tá? Eu vou vir aqui agora no próximo ponto. Pegando em relevo, então, meu próximo ponto aqui em relevo, aqui foi onde eu trabalhei, então, vem aqui, ó. Pego assim, desse jeito. Vou inserir a linha aqui, ó, no trabalho. Jogo essa perninha menor por cima aqui. Puxo assim. Vou fazer uma correntinha para tá prendendo a linha, bem apertadinha, tá? E vou trabalhar agora, até a quarta carreira, somente pontos baixos, ó. Tem uma, duas, três e quatro. Até o topo da quarta carreira. Se você quiser marcar aí, ó. Então, vamos lá, uma, duas, três, quatro. Aqui, ó. Até onde você vai trabalhar somente em pontos baixos. A gente, vai fazer esse contorno aqui. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Iniciando por aqui, ó. Esse contorninho em pontos baixos, tá? Ajusta aqui a laçadinha. Vou pegar no meio do ponto alto, ó, no meio do fio, não pega aqui nesse espaço, senão vai ficar feio. Já deixa a linha encostadinha para ir escondendo ela. No meio do ponto eu faço um ponto baixo. Agora aqui nessa valetinha eu faço um ponto alto. Opa, um ponto baixo. Perdão, tá? Empolguei. No meio do do, do próximo ponto aqui dessa segunda carreira, no primeiro ponto da segunda carreira, um ponto baixo. Aí no nozinho mais um ponto baixo no meio do ponto, pegando aqui só um fiozinho, ó, só uma laçadinha para ficar bem bonitinho, um ponto baixo. Aqui nessa valinha, lá na pontinha também, pegando bem lá na pontinha, bem no meio do, do, do ponto, um ponto baixo. Já escondi essa linha por um bom pedaço, ó. Então eu só puxa ela aqui para ajustar e já posso cortar. para não atrapalhar a gente aqui, né? Aí se dá uma ajeitadinha. Agora a gente vai fazer aqui no meio do ponto também, pegando uma laçadinha só, um ponto baixo, e aqui no meio do ponto, aonde está a nossa marcação indicando até onde vai só em ponto baixo. Um ponto baixo. Agora a gente vai fazer o seguinte, eu não vou trabalhar aqui no meio desse ponto alto da próxima carreira, não. Eu vou vir direto aqui nessa valetinha, tá? E vou trabalhar aqui cinco pontos altos. Laço a agulha. E trabalho aqui nesse mesmo buraquinho cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro. E cinco. Prontinho. Pulo aqui, não trabalho aqui no meio do próximo ponto, já venho direto pro nozinho, ó. E faço um ponto baixo. Vou novamente laçar a agulha e vim pro próximo. Próxima carre... Pro próximo espaço aqui, ó. Não no meio, mas aqui, ó. Nessa valetinha aqui, lá na beiradinha. E trabalho cinco pontos altos novamente: um, dois, três, quatro e cinco. Não trabalho no meio do próximo ponto e sim aqui na valetinha. Um ponto baixo. Ficando assim desse jeito. A gente está formando aqui, ó. Esse detalhezinho aqui, tá? Agora a gente vai fazer a orelhinha. Vou fazer aqui. Nesse. No topo aqui, nessa última correntinha, desse ponto alto. Sete pontos altos. Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis e sete. Após esses sete pontos altos, faço uma corrente. Eu vou pular aqui um ponto. E vou fazer nos próximos pontos, um ponto baixo, opa, um ponto baixíssimo em cada um, tá? Então, farei cinco pontos baixíssimos. Vou deixar apenas esse aqui. É dois pontos sem fazer. Um, dois, três, quatro, e cinco, prontinho, ó. Agora eu vou fazer uma corrente. Eu vou repetir tudo que eu fiz aqui desse lado, porém descendo, né? Uma corrente. Venho aqui, por um ponto. Venho aqui nesse último ponto faço cinco pontos, é sete pontos altos. Tava até errando a conta, né, gente? Sete pontos. Dois, três. Quatro, cinco, seis, e sete, eu vou pular aqui. Não trabalho no meio do ponto, venho aqui no nozinho, e faço um ponto baixo. Já vamos esconder essa linha, se você quiser arrematar ela. Pode arrematar também, mas eu prefiro escondê-la assim. lá, agulha, vou pular aqui, não vou trabalhar no meio do ponto, venho direto no nozinho aqui, ó, da, da valetinha do ponto, nessa valinha. Ó, lá na beiradinha, e trabalho cinco pontos altos. Um... Dois... Três... quatro e cinco vou vir aqui agora pulando não trabalhando no meio do ponto vindo aqui no nozinho da valetinha faço um ponto baixo Novamente, laço a agulha, não trabalho no meio do ponto, venho aqui no nozinho aqui, ó, no encontro dos dois pontos, né, das duas carreiras e faço cinco pontos altos. Um, dois, três. quatro e cinco não trabalho no meio do ponto já vem aqui ó no nozinho no encontro de pontos né de uma carreira e outra e faça um ponto baixo agora eu vou trabalhar Somente pontos baixos, ó. olha, não tem que deu na quarta carreira, no topo da quarta carreira também, ó. Um, dois, três, quatro, certinho? Então, tá tudo certo aqui, tudo igualzinho. Agora eu vou começar a trabalhar no meio do ponto, pegando lá na beiradinha, pegando uma laçadinha só do ponto. E aqui no nozinho, né, na, na valetinha, bem na beiradinha também. No meio, já lembrando de terminar de esconder essa linha. Essa aqui eu escondi por um bom pedaço, porque é para ficar mais garantido, né? Que não vai soltar de jeito nenhum. Mas eu já posso deixar esse pedacinho para cá e continuar trabalhando a minha carreirinha. Agora no meio, aqui no nozinho, um ponto baixo. No meio do ponto, pega só uma laçadinha. No meio do ponto, aqui no, na valetinha, na direção da valetinha, no meio do ponto. Um ponto baixo e agora eu vou trabalhar um ponto baixo em relevo também. Então eu vou entrar aqui aonde eu trabalhei esse último ponto aqui dessa carreira aqui de baixo ó, e saio lá na frente trabalho um ponto baixíssimo aqui ó só pra prender aqui a minha carreirinha faço uma correntinha bem apertadinha e deixo um pedacinho de fio para estar tá rematando depois eu vou cortar esse fio aqui será necessário você arrematar com agulhinha de tapeçaria, tá? Então ficou assim o nosso detalhezinho de ursinho para ele ficar mais certinho. Depois eu dou uma modeladinha aqui usando o meu sprayzinho. Tem só água ali dentro, tá, gente? Eu não coloco nada, nenhum produto ali. Então, ficou assim. Eu já vou arrematar aqui esse fio para não me atrapalhar. Eu vou vir aqui pela parte de trás, pelo avesso, e vou arrematar ele. Deixa eu trazer ele para cá. Ó, eu vou passar entre a trama, não pega assim, é. Nesses espaços, não, para não aparecer lá do outro lado, é no meio da trama, ó. passo para cá e agora eu volto um pouquinho, ó. Pulo essa laçadinha aqui e venho na próxima, já ó, pegando bem no meio, bem no meiozinho mesmo da, da trama, ó, pra ficar bem preso e aqui eu já posso cortar. Tenho certeza que não vai soltar tão fácil assim, só se. Forçar muito. Olha, e aqui na frente não aparece. Agora, a gente vai costurar toda essa parte aqui, tá? Virando o sapatinho pelo avesso. Você pode vir aqui primeiro e marcar certinho onde você vai precisar unir certinho que o casar né, a sua costura para não ficar torto. Então, aqui nessa primeira nervurinha, ó. Que tem aqui da, da parte de cima, onde vai passar o cadastro, eu marco aqui. E aqui também, ó. O mesmo lugar para eu ter aqui sinalizado onde eu tenho que casar a minha costura. Agora, do outro lado, ó, eu consigo ver essa nervurinha aqui também, ó. Preciso casar certinho minha costura aqui, tanto de um lado quanto do outro, eu marco. Para eu conseguir encostar uma marcação na outra e costurar certinho, ó, bem aqui. Opa, passou direto novamente, gente. Se tiver um marcador aí que dê para você fixar, é melhor, tá? mas eu ainda prefiro a linha. Agora aqui na solinha, aonde eu fiz aqueles três pontos altos juntos, eu marco também para garantir que eu vou fazer uma união perfeita aqui da minha sola. Então posso vir aqui botar uma marcação aqui. E aqui. Do outro lado, ó. Onde tem três pontos altos juntos? Aqui fica até mais fácil que tem um nozinho. Então, mais fácil de você marcar. E agora é só você, pelo avesso, né? Claro. Deixa eu virar aqui. Esse detalhezinho fica por dentro. Eu vou começar a costurar. Eu só vou desembol é, desembolar aqui, ó. Tirar o nozinho que eu fiz. Soltar minha linha e vou enfiar aqui a minha agulha. Olha, agora eu vou casar aqui as minhas marcações, ó. Certinho. E vou iniciar desse modo, ó lá no topo, opa, nem tava mostrando, né? No topo aqui do ponto alto, aqui são três correntes, né? Então na terceira correntinha eu entro com a minha agulha aqui. Vou voltar aqui no no iníciozinho novamente. Vou fazer, dar duas voltas aqui, duas a três voltas para ficar bem certinho, tá? Não dá defeito. Um, dois, aperta bem e três aí você pode fazer assim tipo um arrematezinho ó se quiser e agora a gente vai descer aqui pegando no meio do ponto um fiozinho de um lado um fiozinho de outro ó eu faço uma costura simples no meio do ponto alto aqui, tá? Agora, no encontro de carreiras, aonde está marcado, ó, eu vou exatamente onde eu marquei, e insiro a minha agulha aqui de um lado e do outro. Aí, já posso puxar a marcação, ó. Perdão, gente, que eu tô olhando aqui sem ser na câmera, então. Tá fugindo aqui, de vez em quando, do da câmera. Ó, agora, eu vou casar aqui essa costura, endireitar aqui e começar a trabalhar, prendendo aqui, pegando o um fiozinho de um lado e um o fiozinho de outro, ó. Pegue sempre esses aqui da beiradinha, que eu acho que fica mais fácil. E vamos descendo assim até... Lá embaixo. Ó. Eu vou fazer aqui a minha costura até chegar aqui nessa próxima marcação, tá? Já volto. Prontinho, cheguei aqui, ó, na próxima marcação, faço o mesmo esqueminha que eu fiz. Entro aqui, ó, aonde eu marquei, posso tirar a marcação, e aqui também. Puxo bem, e continuo a minha costura. Aqui também vou casar direitinho, vou continuar costurando aqui. É bem rápida essa costura, gente. Parece que demora, mas não. Eu faço bem devagarzinho aqui para vocês entenderem como que é que deve ser feita essa costura. Cheguei aqui nas duas marcações novamente Entro com a agulha aqui onde eu marquei, e onde eu marquei aqui, eu dou dois. Duas a três voltas, tá? Vai ficar bem firmezinho. Essa linha aqui eu já deixo encostadinha para eu ir costurando aqui. Só vou explicar como que vai ser essa costura. Pegando só essa laçadinha aqui, vocês vão ver que tá bem aparente aí, ó. Pego de um lado, pego do outro, e vou costurando. Aqui é mais fácil essa parte. Apertando bem. A sua costurinha vou completar aqui essa minha costura tá e paro com ela aqui tá e já volto ó cheguei aqui se você quiser você pode fazer uma costurinha aqui aí você vai arrematando aí ó passei duas e três vezes pelo mesmo lugar não, se você quiser você dá um nozinho. Eu vou apenas voltar aqui com a minha costura, ó, arrematando a linha. Para lá. Ajeita aqui para não repuxar, ó. E volta, igualzinho eu fiz ali já mostrando para vocês o meu arremate. E pronto, aí você já pode cortar aqui o fio. Esse aqui que a gente escondeu, puxa ele um pouquinho e corta agora, você vai virar aqui o seu trabalho. Ajeita a solinha, sim, dá uma puxadinha assim pros lados, para ela ficar bem certinha. Ó, e aí, você já vai conseguir ver a sua botinha. Aqui você dobra. Agora, a gente vai pôr o cadarço, tá? Vou colocar aqui, mais ou menos, dentro desse detalhezinho aqui, que a gente já vai prender, ó. A costura ficou bem certinha, ó, tá vendo? Aqui, se você prestar atenção, aí você vai conseguir fazer a costura bem certinho. Eu vou dobrar aqui, mais ou menos, mais ou menos não, vou dobrar só linha no meio pra eu saber aonde que é o meio aqui na frente. Então, eu vou deixar um ponto, vou me guiar por um ponto aqui que ficou aqui no meio. Eu vou deixar mais um aqui pro lado e vou inserir o meu cadacinho aqui. Na frente, eu vou deixar um intervalo de três pontos. Então, com, agora eu consigo contar. Esse foi o ponto do meio, né? Andei mais um, deixei mais um. Então, eu já a, venho aqui pro outro lado e deixo. E conto. Agora, a partir daqui, eu já posso contar. Um, dois e três. Então, deixo três de intervalo e insiro meu cardacinho aqui. Desse jeito. Então, eu vou vir aqui com a minha agulha, novamente, inserir a linha aqui, exatamente nessa carreirinha de ponto baixo. Aqui é a emenda. Você vai esticar aí, nessa carreirinha aqui. Você vai trabalhar de ponto baixo? Se você quiser trabalhar um pouquinho mais acima, aqui tem uma carreira de ponto alto. Vamos trabalhar aqui nessa valinha aqui, depois da carreirinha de ponto alto, tá? Então, vou lá embaixo para ele ficar bem esticadinho, né? Bem bonitinho. Busco a linha. Deixo um pedacinho de linha grandinho para arrematar depois. Ó, e vem Próximo buraquinho, no próximo espaço. E entra aqui embaixo, no próximo espaço de ponto também, tá? Mesma coisa, acompanhando. a costura não ficar torta. O cadastro tá aqui dentro, cuidado para não pegar em cima dele. Acho que é meio difícil, né? Mas pode ser que aconteça. Ó, e respeitando os buraquinhos correspondente aqui, tá? Ó, nesse. Aqui no buraquinho correspondente aqui embaixo. Não sei se vocês conseguiram ver que eu tô prestando atenção aqui sem ser na câmera. Ó, próximo buraquinho, venho no próximo espaço lá embaixo, livre, ó. E trabalho pontos baixíssimos. Esqueci até de falar o nome do ponto. Ó. No próximo buraquinho. Então, eu vou trabalhar aqui minha carreirinha todinha, assim, prendendo desse modo, tá? Quando eu chegar aqui na frente, eu volto. Chegando aqui na frente, ó, eu pego o e jogo ele para aqui, para dentro, para mim não me embolar. Ou você deixa ele apenas aqui por cima, para não correr o risco de você prender ele. Então, melhor deixar assim por cima. Aí você insere a sua mão aqui, seu dedo aqui por dentro e continua trabalhando normalmente. Lembrando de trabalhar na carreirinha certinha ali, sem sair. Da, da carreira é para ela ficar bem retinho. Eu vou fazer aqui o meu costurar tudinho no finalzinho, eu volto prontinho, eu cheguei aqui, ó, no fim da carreira aí, pra eu fechar, esse aqui é o meu primeiro ponto baixíssimo que eu fiz, né? Eu venho aqui dentro dele novamente e faço mais um ponto baixíssimo aqui dentro para ficar bem certinho. Depois é só eu puxar aqui para tá ajustando o primeiro ponto e aqui vai ficar bem certinho, tá? A carreira. Deixo um pedaço de linha para arrematar e corto o fio e ficou assim, desse jeito. ó. Nosso detalhezinho. Agora a gente vai já inserir, inserir ó, o cadacinho aqui na parte da frente do ursinho. Eu vou vir aqui na sexta carreira, ó, contando aqui: uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou pular aqui esse ponto alto que tá aparecendo aqui e vou inserir meu cadacinho nele, no meio, né? Após ele. Aqui na outra lateral também, a mesma coisa, pulo esse primeiro ponto alto que tá aparecendo insiro a, o meu cadacinho após ele. Então, ficou assim, desse jeito, agora a gente vai fazer o olhinho do ursinho. Depois eu venho aqui pra. tá? Depois eu arremato essa linha aqui. Para fazer o olhinho do ursinho, eu pulo essa primeira carreira. Vou trabalhar aqui na segunda carreira. Só que eu pulo também esse primeiro ponto que está aparecendo aqui, tá? Esse ponto alto. Esse aqui é onde a gente é. Vamos dizer que trabalhamos né, na lateral. Não trabalhamos nele, mas ele está bem encostadinho aqui, então a gente é, ignora ele. Vamos usar esse ponto aqui como referência, esse que está aparecendo. Eu vou vir no próximo ponto e vou prender a linha nele vou inserir a agulha aqui só para eu saber o ponto onde eu tenho que prender aqui atrás ó vou prender a minha linha como se eu tivesse arrematando tá agora que eu prendi nesse ponto eu venho aqui nele pelo lado direito, saio aqui. Vou vir num ponto, é, pegar aqui uma laçadinha aqui, ó, próxima onde eu saí desse jeito, entro com a agulha e saio novamente. Só que eu não passo a, a agulha toda, não. Vou fazer um ponto, não sei se é picô, não, não lembro o nome desse ponto. Eu vou dar a volta aqui, ó, na agulha, uma, duas, três e quatro. Segura aqui, agora sim eu puxo a linha, segura firme para não soltar. Ó, desse jeito. E aperta assim, bem mesmo. Volta aqui no mesmo lugar onde eu saí com a agulha, aquela hora, onde eu inseri a agulha. E entra aqui para baixo, tá? desse jeito aqui aí vai ficar o olhinho do nosso sim só você ajeitar aí vai ficar bem certinho tá bom eu vou repetir isso aqui nesse ponto aqui após esse primeiro ponto aparente aqui nesse mesmo ponto nesse próximo ponto aqui vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui nesse tá para finalizar eu arremato aqui atrás ó Como tá próximo, você pode vir, ó, com, com, linha, com, a, com a agulha aqui, ó, passando entre o ponto de forma que não apareça, para você não precisar cortar o fio, até o ponto que você vai trabalhar. Passa a linha para cá, ó, e começa a trabalhar aqui, nesse ponto. Ponto aqui, fazendo o outro olhinho. Não vou repetir, porque, eu, como eu já fiz o primeiro, é o mesmo passo, a mesma coisa, tá? Já volto. Prontinho aqui, eu já fiz os dois olhinhos. Agora, a gente vai passar uma carreirinha de ponto baixíssimo nessas laçadinhas que a gente deixou aqui da solinha. Se você quiser, você pode deixar sem, não é obrigatório, tá? Então, eu venho aqui, eu começo sempre pela parte de trás. Vou pegar a laçadinha, busco o fio, deixa aqui uma linhazinha para eu estar tá arrematando depois. Venho para a próxima laçadinha e faço um ponto baixíssimo, mas bem larguinho, tá? Senão vai ficar repuxando aqui depois é, a solinha, né? Vai ficar feio. Não vai. É, é assentar direito no pé do bebê. Então, é bem larguinho mesmo, bem folgadinho. Não aperta nada, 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 nada. Bem folgado, ó, desse jeito. Eu vou fazer o contorno todo do sapatinho. No final, eu volto aqui pra gente fazer essa partezinha aqui. Prontinho, fiz aqui em todas as laçadinhas. Você vai notar que ficam mais ou menos dois pontos. Aqui que são os pontos da emenda, sem, que não aparece a laçadinha, mas você consegue pegar. Entrando aqui no mesmo lugar onde você fez o ponto, no mesmo espaço, ó. E faz um ponto baixíssimo. Aqui também da mesma forma, só que aqui você já consegue trabalhar dentro da laçadinha desse outro ponto aqui, ó. Aí vai ficar assim bem certinho, tá? para finalizar, eu venho aqui no mesmo, dentro do mesmo espaço onde eu fiz a primeira. laçadinha, o primeiro ponto alto que é, opa, o primeiro ponto baixíssimo e faço mais um baixíssimo. Só para estar tá certificando que vai ficar certinho isso aqui. Puxo o fio e corto. Vai estar tá arrematando aqui a minha linha. Prontinho, aqui já arrematei, ó. Fica bem certinha a solinha. linha. Agora a gente vai vir aqui, seguindo o meio, pela essa costura aqui. Você consegue achar o meio. E você vai trabalhar oito carreiras de pontos baixos no total. pra gente estar tá fazendo esse detalhezinho aqui. Centraliza aqui, ó. Esse vai ser o meu meio. Então eu vou. O meio aqui, então, deu nesse ponto. Eu venho um e dois para a direita, insiro a minha agulha. Jogo a linha assim. Já deixo encostadinha aqui, ó. Nesses pontos de base. Para eu estar escondendo. Faço uma corrente. Um ponto baixo. No mesmo lugar. Vou fazer mais três pontos baixos. Usando, gente, essa laçadinha aqui, tá? Tem aqui que a gente deixou. Dois. Aqui não, não aparece laçadinha. Você vem aqui pro próximo ponto que tem laçadinha e faz seu ponto 3. Aí vem pro próximo ponto, faz ponto 4. Já escondi essa linha aqui. Posso até cortar ela. Viro o trabalho. Não vou fazer corrente para virar, porque eu quero que fique bem retinho aqui. Esse meu detalhezinho sem precisar fazer acabamento depois. Então, eu trabalho minha segunda carreira de pontos baixos. Desse modo, eu trabalho no total, faço no total oito carreiras. Já tenho dois. Vou completar aqui as minhas oito carreiras e já volto. Fiz aqui as minhas oito carreirinhas. Agora eu faço uma correntinha bem apertadinha, deixo um pedacinho de fio grandinho para eu estar tá fazendo a costurinha aqui embaixo. Corta aqui, eu vou enfiar aqui o fio, já vem explicar como vai ser feita a costura. Eu vou dobrar aqui para o lado de fora, tá? Não assim para o lado de dentro. Eu vou vir aqui nesse mesmo buraquinho onde eu fiz meu primeiro ponto baixo, vou inserir minha agulha aqui, sair lá do outro lado. Vou voltar aqui por fora. Eu vou entrar aqui nessa primeira laçadinha aqui que tá aparecendo. E entro no buraquinho novamente. Mesmo buraquinho. Agora aqui, entro no buraquinho. No próximo buraquinho, né? E entro aqui nessa primeira laçadinha. Volto pelo mesmo lugar. Ó. No próximo espaço, a mesma coisa. Entra aqui. Pega aqui a laçadinha correspondente aqui ao ponto 3 e, e entro lá no mesmo lugar aonde eu já inseri a minha agulha para sair aqui o lado de fora. Vem aqui no próximo espaço e último, né? Pega a próxima laçadinha e última também e entra aqui no mesmo buraquinho. perto bem. E agora é só, opa, só arrematar. Pra lá. Opa. E volto com o fio para cá. Um pouquinho mais à frente. E tá aqui. Prontinho, e arrematado esse nosso detalhezinho. Agora, a gente vai dar uma modeladinha nele, tá? Vai ficar bem certinho, bem bonitinho. Depois, eu vou já pregar aqui a minha plaquinha desse lado, porque a outra, né, eu preguei do outro lado pra também facilitar a identificação do lado do pezinho direito e do pezinho esquerdo, tá? Então, eu vou pegar ela aqui. Depois, quando eu voltar, já vou voltar com ela pregadinha aqui. Eu vou modelar agora de uma vez para facilitar também. Aqui só tem água, tá? Eu vou molhar aqui o meu sapatinho todinho. Agora eu vou colocar a minha palmilha aqui dentro para me ajudar a modelar meu sapatinho. Como eu vou colocar o molde aqui do pezinho, aí a palmilha ajuda a não deixar o molde ficar passando aqui, porque não tem, né? Aqui embaixo é vazio. Então, ajuda bastante. Olha só, colocando a palmilha, você já vê que a sua solinha já vai ficar. Certinho, tá? Ó, aí, você vem apertando, apertando mesmo o fio para assentar todas as costurinhas, tá? Pra ficar tudo retinho abre aqui o espaço para você inserir aqui o seu moldezinho, ó. Agora vem, venho, pega aqui nesse detalhezinho, ó. Puxo, entra com muita facilidade. Vocês vão ver como isso aqui ajuda. Vem aqui no sim, apertando aqui pra dar uma modeladinha, acertando aqui tudo. Aqui, ó, a gente vai ajeitando aqui a parte de dentro, a botinha, a parte, a primeira parte, né? Se você quiser, você pode puxar aqui. Ó, assim. Puxou o detalhezinho pra frente. Joga a misturinha. Aqui, misturinha, não. Tô acostumada a ver a, a Yara nascimento falando a misturinha. Aqui. Ela usa uma misturinha com amaciante. Antigamente ela usava álcool. Não sei se ela ainda usa. Acho que não usa mais não, Ou usa quando tem. Não sei, né, gente? Porque a gente usa as coisas quando a gente tem. Ó, e aqui. Assim. Eu aprendi a modelar os sapatinho com a Yara, tá, gente? Depois vocês vão dar uma olhadinha no canal dela. Yara Nascimento. Tem cada modelinho lindo. Fiz muito sapatinho da Yara. Ó, aí você vai apertando, acertando aqui toda essa partezinha aqui na frente também. Você já pode puxar o cadacinho. Acertar ele aqui para ficar na mesma é, largura. Aqui também. Essa partezinha aqui da frente do ursinho, se vocês puderem apertar um pouco mais o ponto, vai, vai ajudar bastante no resultado final, tá? Vamos puxar aqui. Ajeitar. Vou amarrar aqui. Pra facilitar a minha modelagem aqui também, ó. Agora eu vou vir aqui para essa parte. Apertando. Pega aqui como se estivesse dando um belisquinho, ó, nessa partezinha. Ó. Desse jeito. Gente, eu tô mostrando passo a passo, porque tem muita gente que tem dificuldade de fazer. É, essas coisas, tá? Ou no, até mesmo por falta de, de conhecimento, de não saber mesmo. Então o seu sapatinho fica muito mais ajeitadinho, né, para foto. E essa modelagem aqui, depois que você faz, até depois que a mãezinha lava, ela continua, ela não se desfaz tão fácil, não, tá? Ela continua, mesmo você usando só água. É muito difícil desfazer, sim, essa modelagem que você tá fazendo. A modelagem que eu falo é você ajeitar, né? O fio, deixar tudo certinho, tudo no lugarzinho. Então, é muito difícil desfazer. Eu tô falando que eu tenho experiência própria, né? Eu já fiz bastante sapatinhos com meus bebezinhos. E também, quando é necessário lavar alguma peça, né? Que eu já tenha modelado, eu vejo que essa modelagem que não se desfaz. Essa parte aqui que a gente ajeita, né, direitinho. Com modela, né, com água. Vai ajeitando a, a, as partezinhas né, do sapatinho. Não se desfaz mesmo, tá? Pode fazer o teste aí. Você deixando secar certinho, né? Então, pra secar, você deixa no, meio, no próprio molde. Olha, então aqui tá a minha peça finalizada. Essa aqui tá bem úmida. Tá dando até diferença de cor, ó. Já colei, preguei aqui a minha plaquinha. Olha só, é ótimo para diferenciar um pezinho, né, do outro pé direito e pé esquerdo. É, então, gente, eu espero que vocês tenham gostado e que produzam bastante dessa fofurinha. Quem puder, me mostra, tá? Que eu vou adorar ver. É, então, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Dê um like, compartilha, tá? E se você ainda não é inscrito no canal. Se inscreva. Vou ficar muito feliz com a sua companhia aqui. Beijo, beijo e até uma próxima videoaula.